A Camila, ela tem uma boa técnica na paralela e uma boa execução também. Se ela acerta, a nota dela geralmente é muito alta. Aí o peixe para barra alta. Aí o giro com pirueta e meia. Giro com pirueta. Jäger acertou a primeira parte da série, que é bastante difícil, com uma execução muito boa também. Aí o giro com pirueta, passagem para barra baixa, bem executada. Novamente a passagem para barra alta, limpa. Poucos erros de execução, preparação para saída. E aí o duplo mortal esticado. Está complicada essa paralela aí. Que coisa boa em ver várias ginastas do Brasil. Olha a altura do Jäger. Que beleza. Na paralela, o ginasta não pode fazer essas largadas muito coladinho na barra. Ele tem que ter também bastante altura. E ela teve muita...